Uma jovem desencarnada há 5 anos no incêndio da Boate Kiss, filha única, vivia com certas tristezas de adolescente e a mãe sempre dizia para ela: guria, que é isso? Levanta a cabeça, a vida é bela. E ela então levantava, tomava banho, ia para o colégio, tentava superar aquela tristeza interior que tinha com as palavras da mãe. Pois o médium que recebeu a mensagem dela nunca tinha tido qualquer contato com ela ou com sua família, e a mensagem psicografada começa: mãe, quando nos contaram que no incêndio da boate nós não tínhamos sido salvos, eu me lembrei de você imediatamente a me dizer: que é isso, guria? Levanta a cabeça, a vida é bela. E a mãe cai em pranto na plateia, porque era impossível que alguém soubesse daquilo.